Alcaloides são substâncias contendo carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio que se juntam formando anéis. Geralmente, na nomenclatura dos alcaloides, nós encontramos compostos terminados em -ina, como morfina, cafeína, teacrina, heroína, cocaína e nicotina. Algumas dessas substâncias entram regularmente na dieta de muitas pessoas, como a cafeína. Agora, o bem-estar que a pessoa vai receber desse tipo de substância vai depender muito da dosagem. Então, a cafeína em pequena quantidade, por exemplo, pode fazer muito bem para você, te deixando energizado, enquanto em maior quantidade pode fazer mal, te deixar com taquicardia ou com dificuldade para relaxar, com dificuldade para dormir. Muitas pessoas utilizam a cafeína antes de atividade física para terem mais energia para o exercício. A cafeína, por exemplo, é utilizada por atletas de alta intensidade ou por aqueles que vão fazer exercícios de muito longa duração, como um treinamento para uma maratona, porque a cafeína suprime os receptores de adenosina, diminuindo a sensação de cansaço e de fadiga. A cafeína também age nos receptores de dopamina no cérebro, aumentando a sensação de bem-estar e de prazer. O problema é que em altas doses a cafeína vai produzir agitação, irritabilidade, nervosismo, e além disso, existem pessoas que metabolizam melhor a cafeína e pessoas que metabolizam pior a cafeína. Isso a gente vê em estudos genéticos. Os estudos genéticos mostram se a pessoa é uma metabolizadora rápida ou lenta da cafeína. Se a pessoa metaboliza lentamente a cafeína acaba passando tempo demais no corpo dela e o risco de efeitos colaterais aumenta. Então, existem substâncias que podem substituir a cafeína com o mesmo efeito. Uma das mais pesquisadas hoje, principalmente no exercício, é a teacrina. Então, a teacrina vai ter os mesmos benefícios da cafeína, é um alcaloide também. Está presente em pequenas quantidades no café, está presente em pequenas quantidades no cupuaçu e pode também ser suplementada. Agora, a dosagem, de novo, é tudo. Então, os estudos mostram que a suplementação de 200 miligramas de teacrina vai ter efeitos muito benéficos, melhorando disposição, melhorando o humor, aumentando a sensação de energia para o dia a dia e também para a prática de atividade física. Agora, os mesmos estudos mostram que se aumentamos a dosagem, por exemplo, para 400 miligramas, se dobramos a dosagem, esses efeitos se perdem. Então, nem tudo que é bom vai ser melhor em alta quantidade. Pode ser que algo seja bom em pequena quantidade e aumentando essa dosagem, você perca os efeitos ou você tenha efeitos colaterais ou então você tenha até efeitos deletérios para o seu corpo, efeitos que vão causar, por exemplo, doenças. Então, para fazer uma suplementação adequada, consulte sempre um nutricionista, se é na área de esporte, um nutricionista esportivo, para que você não gaste dinheiro à toa, não jogue dinheiro fora comprando suplementos desnecessários ou usando em dosagens que possam afetar a sua saúde. E lembre-se, se você está fazendo uso de medicamentos, mais importante ainda se aconselhar com um nutricionista ou com um médico, porque vários suplementos podem interagir com medicamentos, fazendo com que o medicamento que você está utilizando perca a efetividade, não faça a sua ação, ou então com que o seu fígado precise trabalhar demais e o fígado pode ter problemas se ele está precisando metabolizar várias substâncias ao mesmo tempo. Então, existem estudos que mostram que aumentando a dosagem de suplementos, você pode ter hepatite, algumas pessoas podem até desenvolver cirrose medicamentosa ou pelo uso de suplementos. Então, não deixe de procurar um profissional habilitado nessa área e para não perder nenhum vídeo, assine o canal e clique no sininho.